Olá, meu nome é Pablo Vilaço, sou crítico de cinema e fundador do site Cinema em Cena, e eu assisti a Pobres Criaturas, filme novo do cineasta grego Yorgos Lanthimos. Bom, antes de começar a falar do filme, se você ainda não segue o canal, siga o canal, curta, compartilhe, comenta, essas coisas todas que eu sempre esqueço de pedir, mas é importante. Eu gosto muito do Yorgos Lanthimos, eu acho que ele tem uma filmografia que é ao mesmo tempo muito variada e original, e ao mesmo tempo extremamente autoral. Os filmes do Yorgos Lanthimos, não, normalmente, eles não só eles levam o espectador a experimentar uma angústia, uma atmosfera de profundo incômodo ao longo da narrativa, mas também são filmes que costumam tratar de personagens que, digamos, estão aprisionados dentro de um sistema e das regras desse sistema, que é muito maior do que eles, e as regras que eles devem acabar se adequando a elas ou rompendo, enfim, seja lá o objetivo específico daquela narrativa, daqueles personagens, daqueles arcos. Mas que geralmente é isso, são personagens que eles estão presos dentro de um sistema que é bem maior do que eles. Seja como no Dente Canino, por exemplo, o pai que mantém os filhos presos, enfim, no estágio de para tentar impedir enfim. Aqui, aliás, tem um pouco não, tem muito a ver com o que a gente vê aqui no Pobres Criaturas, mas eu estou me adiantando. Pobres Criaturas é um filme baseado no livro do Alasdair Gray, que eu não li o livro, não posso falar, mas que ele tem uma influência muito clara do Frankenstein de Mary Shelley, no sentido que ele gira em torno de um médico, um cientista, um cirurgião, que é vivido pelo William Dafoe, e que ele faz um experimento com o cadáver de uma mulher. Eu não vou falar especificamente qual é a natureza desse experimento, mas enfim, esse experimento é vivido na tela pela Emma Stone. E tem um personagem do Rami Youssef, que é um estudante de medicina, que é, enfim, tem uma grande admiração pelo personagem do William Dafoe, acaba ajudando ele nesses experimentos. Chega um momento que tem um advogado que é vivido pelo Mark Ruffalo e com o qual a personagem da Emma Stone vai viajar para explorar o mundo um pouco. Primeiro que de um ponto de vista de abordagem narrativa, a estilização ela já começa nas atuações. Não são performances, e isso, de novo, é uma coisa recorrente na filmografia do Yorgos Lanthimos. Eu não digo que aqui os personagens eles têm o mesmo tom monocórdio, baixo, quase que uma coisa meio artificial de comunicar, de falar, de dizer as suas falas, como nos outros filmes. Existe mais vivacidade aqui, embora tenha um tom disso também. Mas as composições são composições bastante estilizadas. E não digo só do ponto de vista físico, claro, se qualquer um que já tenha visto o trailer do filme, uma foto, tenha visto o William Dafoe, por exemplo, naquele trabalho de maquiagem excepcional, vê que existe uma estilização que é na composição dos personagens, e que também vai dizer respeito ao figurino, sobre o qual eu vou falar daqui a pouco. Mas na própria composição dos atores, enquanto na maneira como eles se comportam, nos seus maneirismos, na sua expressão física, na sua expressão facial, são personagens que através dessa estilização, os atores tentam passar elementos, e conseguem muito bem passar elementos que são fundamentais para que a gente entenda a dinâmica entre eles e a posição que eles têm diante do mundo. Seja uma natureza um pouco mais reservada, um tom mais baixo, um mais introspectivo do personagem do Rami Youssef, quanto o hedonismo falastrão do personagem do Mark Ruffalo, que finalmente ele pode fazer alguma coisa diferente dos filmes da Marvel. Esse é um dos problemas, só fazendo uma tangente aqui. Independente de qualquer opinião sobre os filmes da Marvel, em si, filme de super-herói, uma coisa que sempre me dói um pouco é ver quando surge um ator interessante, ou muitas vezes um diretor interessante, que você fica curioso para ver para onde ele vai caminhar, como ele vai se desenvolver, ele acaba sendo sugado pela máquina da Marvel e passa anos e anos e anos, que provavelmente são alguns dos anos mais produtivos da sua vida como artista, presos àquele sistema. E é um pouco o que acontece com o Mark Ruffalo, né? Aconteceu com o Robert Downey Jr. Quer dizer, atores que eles tinham uma variedade de personagens a oferecer, mas ficam presos durante muito tempo, só podendo fazer um ou outro de vez em quando. Então é muito bom ver o Mark Ruffalo aqui, por exemplo, ele poder se arriscar artisticamente. E ele se arrisca. É um filme que exige uma coragem muito grande do Mark Ruffalo, mas também e principalmente da Emma Stone. Emma Stone, que é uma atriz muito interessante, muito corajosa, extremamente talentosa, carismática, e que aqui assume uma personagem que é uma personagem que exige realmente coragem. Eu não falo isso só pelas cenas de nudez, e são muitas cenas de nudez e de sexo no filme, mas que são importantes para a história. Aliás, são a base da história, eu diria, as cenas de sexo.
E aqui eu sou obrigado a fazer outra tangente, outro parágrafo, né? Uma discussão besta, idiota, estúpida, que eu vejo surgindo de vez em quando no Twitter sobre, ah, será que cinema não devia, filmes não deveriam ter cenas de sexo, cenas de sexo são sempre gratuitas, são sempre... Não, não são sempre gratuitas. Elas não têm o objetivo de sempre explorar. É, claro que existem cenas de sexo que são gratuitas com o objetivo de explorar principalmente o corpo feminino. Isso é óbvio, sempre houve. É importante que se chame atenção para isso, para que não, os diretores não sintam a vontade para continuar fazendo esse tipo de, né, obrigando as atrizes a esse tipo de nudez gratuito. Mas é preciso diferenciar, porque quando fala, não existe nenhuma cena de nudez justificada ou de sexo justificado, isso é uma grande estupidez. E eu apresento como evidência o Pobres Criaturas, que inclusive teve uma coordenadora de intimidade, uma pessoa que ficou no set, justamente o objetivo dela era trabalhar com os atores para que todos ficassem à vontade nas cenas de sexo, o que é uma adição extremamente importante. Eu não sei como é que ninguém nunca tinha pensado em criar esse cargo na indústria cinematográfica. Mas enfim, voltando. A personagem da Emma Stone é corajosa, não é, como eu falei, não é só pelo nudez, pelas cenas de sexo, é porque ela passa por um arco que é o arco essencial do filme, que é o fato de que ela começa, digamos, com um cérebro pouquíssimo desenvolvido, e aí aquilo, né, você vê a personagem com a dificuldade de falar, de se locomover, se sujando, que só isso já exige coragem, né, porque tem que se libertar completamente da vaidade, mas ao mesmo tempo é uma personagem que ela vai se desenvolvendo principalmente através da descoberta do prazer, do próprio corpo, e a partir daí ela vai descobrindo a sua independência intelectual, a sua independência como, não como só como mulher, como indivíduo. E é um arco extremamente rico, bem desenvolvido, bem construído. Porque, na verdade, o filme ele assume claramente o contorno de fábula. Quando você analisa a direção de arte do filme e os figurinos, isso fica muito claro. Não só através de detalhes, por exemplo, quando a gente vê a casa do personagem do William Dafoe, com as suas cadeiras com encosto altíssimo, que já não é uma coisa, de novo, foge completamente do naturalismo, mas quando a gente vê a viagem em si, quando a gente vê o mundo externo, desde o uso de matte paintings, quando ela está no teto da casa e vê Londres à distância, e é um matte painting muito bonito, ou a construção realmente física dos cenários para representar seja Lisboa, Alexandria, enfim, os cenários são... Eu não sei como é possível, né, embora haja a direção de arte de Barbie, que também é sensacional, eu acho que de um ponto de vista de escala e de diferenciação, né? Porque a Barbie cria aquele mundo que é o mundo da Barbie, etc. Tal, já falei isso no vídeo. Mas, então, tem as características que tem que seguir. Aqui não, aqui a direção de arte tem mais liberdade porque são cidades diferentes, em ponto de diferença narrativa. E a direção de arte aproveita isso. Então, ao mesmo tempo que tem um contorno meio de steampunk, aí quando você vê Lisboa, por exemplo, com alguns carros flutuantes, parecendo Zeppelin, pendurados em cabos, tem uma coisa de uma fábula mais tradicional e de uma imaginação incrível e, de novo, com a grande possibilidade de variação. Quando você compara Lisboa nesse filme com, por exemplo, o cenário que mostra Alexandria, as escadarias, enfim, é uma coisa... São cenários igualmente imponentes, belos, ambiciosos, orgânicos, no ponto de vista que eles acrescentam narrativo, nos dizem sobre os personagens, mas belíssimos também e variados. E isso se reflete na fotografia, que é uma fotografia que usa uma razão de aspecto mais reduzida, o preto e branco, durante boa parte da narrativa. É engraçado porque, de certa maneira, a cor surge no filme quando o sexo surge no filme, o que, de um ponto de vista estético, é um simbolismo muito interessante. Claro que o Yorgos Lanthimos ele tem os seus traços estéticos que ele favorece sempre, preferencial, ele gosta muito de uma grande angular. Agora, aí vem a questão. Antes que alguém me acuse de falta de coesão nesse sentido. Porque quando é para falar do Tom Hopper, que é Tom Hooper, que é o diretor do Discurso do Rei, Cats, enfim, Les Miseráveis e tal, eu sempre discuto como o excesso de grandes angulares prejudica o filme. E aqui eu estou elogiando o excesso de grandes angulares na carreira de um mesmo autor. Por quê? Porque existe uma diferença. Não é simplesmente a questão de você usar a grande angular. A grande angular, ela é uma... A lente grande angular é um recurso técnico. A questão é como você usa aquilo. E se você vai usar... Está um calor danado aqui. Se você vai usar em filmes diferentes e você quer manter aquele traço autoral, há que haver uma justificativa. Porque há filmes que não vão comportar aquele traço autoral. Então o diretor vai ter que saber, olha, esse filme não se adequa à minha sensibilidade artística ou estética, ou
eu vou ter que abandonar, nesse filme específico, a minha sensibilidade artística. E o Yorgos Lanthimos, ele gosta dos grandes angulares, quase tendendo a olho de peixe. Aqui ele usa, por exemplo, com íris, como se a gente tivesse quase, né, buraco de olho mágico, né, com a íris, e aí quase com olho de peixe, em vários momentos surgindo em cenas diferentes, quase como um olhar onisciente que pode representar o espectador, ou o ponto de vista do autor, ou, enfim, você pode atribuir a interpretação que você quiser, mas é um recurso que ele usa em vários momentos do filme. Mas essa grande angular, ela tem um propósito, que é criar, ajudar a criar, associado à direção de arte, à fotografia, às performances, etc., aquela atmosfera de incômodo profundo que aquela história gera. É quase como se houvesse uma distorção, que é uma distorção permanente naquele universo. E que em alguns momentos é maior, em alguns momentos é menor, dependendo do ponto de vista da personagem e de como ela se sente em relação ao mundo. Então, existe uma organicidade, uma função narrativa para o uso de grandes angulares. E, enfim, e não só isso. Quando a gente fala, associado isso, por exemplo, ao uso dos figurinos, das cores, o uso de cores, o simbolismo de cores específicas, a maneira como o figurino, por exemplo, da personagem da Emma Stone, a Bella Baxter, como o figurino dela vai evoluindo, né? Durante boa parte do filme, no início, com ombreiras gigantescas, uma coisa meio desconjuntada, desajeitada, e à medida que ela vai evoluindo, o tipo de figurino que ela usa vai mudando. E isso tudo guiado pela performance absolutamente sensacional da Emma Stone, que exibe uma segurança e um controle. É uma performance, de um ponto de vista técnico, é uma coisa impressionante, porque é difícil para um ator, principalmente lembrando que um filme raramente é filmado em ordem cronológica da história, que ela mantenha um controle absoluto do estágio em que a personagem se encontra em cada momento. E aí vem a questão da evolução do personagem, dentro do qual, da evolução, que o sexo desempenha um papel muito importante. Porque é curioso, porque aí, óbvio, associado a Emma Stone, que é uma atriz belíssima, os personagens masculinos do filme, eles obviamente se veem atraídos por ela, mas é curioso, porque nos estágios iniciais em que ela tem esse cérebro mais infantil, é quase como os personagens são atraídos de uma maneira sexual, inclusive, muito forte por ela, o que nos diz muita coisa, né? Essa coisa da atração da mulher bela, mas infantilizada, que não representa, inclusive, uma ameaça à masculinidade dos personagens. À medida que ela vai desenvolvendo a sua filosofia de vida, o seu olhar sobre o mundo, que ela vai se tornando, vai desenvolvendo um pensamento crítico, que ela vai questionando, inclusive, a autoridade ou aquelas figuras, o que acontece é que, de um modo ou de outro, em maior ou menor grau, todas as figuras masculinas do universo dela, em algum momento, de uma maneira ou de outra, vão tentar controlá-la, podá-la. É coisa que, tem certo momento, assim, é uma coisa que ela resume assim, quer dizer, ou eu fico com você como mulher ou você me mata, que é uma coisa que infelizmente é refletida na realidade quando você entra em qualquer portal de notícias todos os dias, você vai ver casos de feminicídios todos os dias, e normalmente envolvendo isso, um processo de separação, a mulher não quer mais, o cara não aceita a recusa e mata a pessoa, e normalmente de uma maneira, enfim, previsível, que a mulher já pediu ajuda ao sistema 1 milhão de vezes, foi negado e o cara acaba matando, uma morte mais do que anunciada. E aqui a gente vê um pouco disso. Essa personagem feminina, que à medida que ela vai se tornando mais e mais desenvolvida e independente, intelectualmente independente, e desenvolvendo um olhar mais sofisticado sobre a vida, ela vai se tornando quase que soando como uma ameaça para os personagens masculinos. E é muito fascinante observar esse arco dramático. E como eu falei, a direção de arte, a fotografia, tudo ajuda. Quando você vê detalhes da direção de arte, por exemplo, né, o bordel em Paris, que de repente você olha o formato da janela, tem um formato de pênis, mas não é uma coisa assim, olha, que rio. Não, é interessante, é divertido, e o filme é um filme muito bem humorado, embora ele também gere incômodo, mas é divertido, mas tem essas sacadas assim que são mais, digamos, óbvias, mas ao mesmo tempo funcionam no contexto do filme. Eu gostei muito, muito, muito do Pobres Criaturas. Aliás, à medida que, depois que eu vi o filme, eu assisti o filme finalzinho do ano passado, e quer dizer, então tem alguns dias, e à medida que o tempo foi passando, eu fui pensando sobre o filme, mais e mais e mais eu fui gostando do filme. Isso é muito bom, quando o filme provoca essa sensação, assim, de que ele vai se tornando mais forte à medida que que o tempo passa, em vez dele ir se apagando na sua memória. E outra coisa, só para encerrar, é que talvez esse seja o filme mais otimista do Yorgos Lanthimos em relação à humanidade, em relação à maneira como ele enxerga a natureza humana, porque existem essas coisas feias, horríveis, principalmente parte dos personagens masculinos em relação à Bella,
Mas, ao mesmo tempo, existe uma ternura que é subjacente a várias das ações dos personagens, a dinâmica entre os personagens, as relações e ao próprio, que eu, obviamente, não vou falar, mas, enfim, da maneira como o filme vai caminhando para a resolução dos seus vários arcos. Existe uma ternura, uma doçura que não é comum na filmografia do Yorgos Lanthimos, principalmente quando você vê filmes como Sacrifício do Cervo Sagrado, Lagosta e Dente Canino, que, como eu falei, tem essa similaridade de tentar prender, né, a pessoa para ela não se desenvolver, para ela ficar ali só sob a asa do seu criador barra pessoa que, se sente dono do outro, enfim. Gostei muito, muito, muito desse Pobres Criaturas. Realmente é um filme sensacional, e o Yorgos Lanthimos continua me surpreendendo e me encantando. É isso. Como eu falei, curta o canal, segue o canal, comenta, compartilha, etc. Um grande abraço e bons filmes.